Está chegando o Natal. Então, um Feliz Natal para todos vocês que acompanham o canal Ita Vídeo. E também está chegando o Ano Novo. Então, um Feliz Ano Novo para todos vocês que acompanham o canal Ita Vídeo. Que seja um 2020 repleto de realizações. Poxa, será que tem gente visitando o meu perfil no Instagram? Será que o meu perfil está bombando? Rapaz, como é que eu faço para descobrir, hein? E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Bruno, lá do blog itavideo.com. Nesse vídeo aqui eu vou ensinar como é que vocês fazem para vocês descobrir quantas pessoas está visitando o seu perfil no Instagram. Bom, gente, para nós descobrir quantas pessoas está visitando o nosso perfil, é muito fácil, então vamos começar esse tutorial agora. Eu vou entrar aqui no meu Instagram. Aqui é o meu Instagram pessoal. Quem quiser me seguir, fique à vontade. Então aqui não está mostrando quantas pessoas estão me visitando. Por quê? Porque aqui é uma conta pessoal. Só é possível vocês fazerem isso com uma conta comercial e a gente vai fazer agora. Então clica aqui nesses três pontinhos aqui, ó. Clique em configurações. Aqui em configurações vocês vai clicar em conta. Lá embaixo clique em mudar para conta profissional. Aqui vocês vai escolher qual a categoria melhor descreve você. Eu vou escolher aqui empresa. Clique em avançar. Chegando nessa parte ele vai dizer bem-vindo às ferramentas de negócio do Instagram e vai mostrar a sua conta. Então clique em continuar, continuar, continuar. Chegando aqui, é o fim, clique em continuar novamente. Aqui, ele vai pedir para vocês descrever qual a categoria melhor descreve você. Tem artista, blog pessoal, produtos, serviços e assim vai. Eu vou escolher blog pessoal, eu vou clicar em avançar. Aqui nessa parte, ele vai pedir para vocês conferir suas informações de contato, como e-mail, número de telefone. Então, vocês vão clicar em avançar. Chegando nessa parte aqui, ó, ele vai pedir se vocês querem conectar o seu Instagram com uma página no Facebook. Essa parte aqui é um pouco mais avançada, depois eu faço um vídeo sobre isso. Então clique aqui, ó, não conectar ao Facebook agora. Pronto, a sua conta já está uma conta comercial. Agora vamos ver quantas pessoas estão visitando o meu humilde perfil no Instagram. Olha só, duas visitas ao perfil. Umas 50 pessoas visitaram o meu perfil que eu pedi. Então, essa parte aqui ele vai atualizar em 2 horas, 3 horas, em até 24 horas ele pode atualizar esse número de visitas aqui em cima. Então, não se preocupe. Ah, poxa, ninguém está me visitando. Então, tenha calma nessa parte aí. Bom, como vocês viram, ele mostra o tanto de visitas que teve no seu perfil, mas não revela quem foi que te visitou, não mostra o perfil. Isso porque o Instagram não quer mostrar por conta da privacidade. Ele gosta muito da privacidade da pessoa. Mas existe aplicativos de terceiro que garante, que promete, que revela quem foi que visitou você no Instagram, mostra até o perfil. Mas eu não sugiro vocês fazerem isso. Porque eu, a minha pessoa, nunca colocaria o meu e-mail, a minha senha do Instagram em aplicativos de terceiros. Bom, pessoal, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Me siga nas redes sociais como Instagram, Facebook, Twitter. Todos os links estão na descrição aqui embaixo do nosso vídeo. E eu vou ficando por aqui. Te espero no próximo conteúdo aqui no nosso canal, que são vídeos a qualquer hora.